última. Esqueça! Esqueça, rapaziada! Esqueça! Chama! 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 Um vídeo, uma caixa. E no final, nada mais, nada menos que 17 facas. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Dia triste pra mim, mas um dia bom para um de vocês. Chegou a hora de eu me despedir da WP Dragon Lore. Enfim, vamos realizar aqui o sorteio. Alguém que utilizou o cupom Matilha em dezembro ou, né, até dia 10 de janeiro vai ganhar só uma WP Dragon Lore agora. É só uma WP Dragon Lore mesmo, nada demais. O pessoal vai acordar, abrir a Steam e... vê lá, ó. Cachorro ligou uma proposta. AWP Dragon Lore. Seguinte, rapaziada. 2.611 pessoas preencheram o formulário. Então, vamos sortear um número entre 1 e 2.611. Óbvio que eu não vou sortear, pegar o trade link do cara e enviar Dragon Lore. Primeiro, eu vou checar se ele preencheu o formulário da maneira correta e não preencheu várias vezes, mesmo não fazendo vários depósitos. Segundo, eu vou checar se ele realmente depositou. E é importante avisar também, rapaziada, que nos próximos 10 meses, esse é o último sorteio com apenas uma premiação. Então, a partir de agora, janeiro, eu voltarei a sortear vários e vários itens para quem utilizar o cupom Matilha no CSGO.net, fechou? Esse sorteio de uma skin só foi especial por conta, né, do mês de dezembro, enfim. Então vamos sortear agora um número. Vral, 1648. 1648 é o Guilherme71669515. Twitter dele é esse. Uma print aqui de depósito do dia 26 de dezembro. O ID do CSGO.net ele enviou. Esse cara aqui, ó. O cara tem umas skins, hein? Vamos checar se ele realmente depositou com o cupom Matilha. Se ele realmente depositou, vai ganhar só uma Dragon Lore. Só uma Dragon Lore, só isso. Ó, oh, o cara falou que pode atender. Vamos ver o que vai dar isso aqui. E aí, Guilherme? Como você tá? Tô bem, você? Tô bem, graças a Deus, pai. Tranquilo aí? Da hora. De onde você é? De onde você fala? Eu sou de Ribeirão Preto. Eu era de São Paulo, mas sou de Ribeirão Preto agora. Ah, pica, da hora. Cara, deixa eu falar, tem uma notícia boa e uma notícia ruim. Qual que você quer primeiro? A ruim primeiro. A ruim é que você é feio pra claro que tá aparecendo no canal. Ah, não, tá tranquilo então. Cara, a boa é que você ganhou uma WP Dragon Lore por ter usado o cupom lá no CSGO.net. Meu Deus do céu, eu não acredito nisso, mano. É verdade. Caralho, cara, eu sou... Meu Deus, eu sou seu fã, mano. Eu tô no serviço, velho. Tô gravando aqui, ó. Que da hora, mano. Cara, parabéns, viu, mano? Que da hora, velho. Valeu por apoiar lá e por depositar, mano, viu? Mano, sem palavras, eu que agradeço. Você é louco, sou seu fã demais, mano. Ô, tamo junto, cara, de verdade mesmo. Brigadão, viu? Obrigado, meu irmão. Posso tá colocar esse isso. Vídeo? Tranquilo, tranquilo. Fechou, dá um salve aí. Aê, salve, cara. Tamo junto, cara. Manda seu trade link, pode mandar aqui no WhatsApp mesmo. Ah, eu tenho seu trade link já, já peguei no formulário lá. Vou te enviar ela aqui agora, deixa eu enviar ao vivo pra você ver. Calma aí. Caramba, que é isso, cara? Você é louco. E aí, começou bem em 2023? Ah, daquele jeito agora, né? Ó, só me confirma, o seu nick na Steam é o Gui com dois U, esse daqui, né? É, esse aí mesmo, é esse aí mesmo. Delorzinha, vou confirmar aqui no outro celular. Enviado, não sei se você tá com o celular da Steam aí, ó. Eu vou aceitar aqui, valeu mesmo, hein, mano. Nossa, você é louco, velho, sem palavras. Tamo junto, viu, cara? Sem parabéns, palavras, viu? Irmão. Obrigado. Obrigado, mano, de verdade. Valeu. Valeu. Cara, é firmeza demais, mano, que é isso, velho? Rapaziada, mesmo sendo patrocinado, eu sempre mantenho aqui a minha sinceridade com vocês. Então, né, eu já disse recentemente, inclusive, que essa caixa aqui, a Premium Knife, ela é horrível. Não faz sentido nenhum essa caixa. Qual o sentido de você abrir uma caixa onde, se você ganhar uma M9 Tiger Tooth, uma M9 Slaughter, ou então uma baioneta Doppler, uma baioneta Marble Fade, qual o sentido de uma caixa onde você pode dropar um monte de faca da hora e não lucrar, tá ligado? Tipo, pô, é dropar uma M9 Tiger Tooth pra ficar triste, tá ligado? Sentido. Diferente da Lazy Tiger, que eu já abri muitas vezes, é uma caixa que eu gosto. É uma caixa cara, sim, mas é uma caixa que apenas dois itens não dão profit, óbvio. São os dois itens com maiores probabilidades de serem dropados. Mas, já lucrei muito aqui. Eu acho que, de tudo, eu só não ganhei a luva, tá ligado? Joguei Butterfly, Karambit, Talon, M9, tudo. Tudo. Essa caixa aqui é sensacional. Hoje, eu vou estar testando uma caixa chamada Easy Knife. Faca fácil. Ela é bem barata, 17 dólares. Eu sei que 17 dólares em reais não é tão barato assim, dá 90 conto. Porém, para os padrões do site, é uma caixa que, teoricamente, tá muito mais em conta. E ela possui poucos itens, 12 itens apenas. Sendo desses 12, 10
facas. Você pode ganhar aqui uma Stiletto Ultraviolet, uma Boilor, uma Huntsman Tiger Tooth, uma Classic Knife, uma Classic Blue Steel, uma Gut Doppler, uma Bowie Damask Steel, uma Falcon Black Laminate, uma Paracord Forest DDPAT, uma Shadow Daggers Bright Water, uma Navadia Blue Steel e uma Umper Moonrise e uma Glock Moonrise, que são dois itens aí de menos de um dólar. Enfim, hoje é o seguinte, eu não tinha mais saldo com o site por conta do sorteio que eu fiz em dezembro, então eu depositei 1.242 dólares com cupom Matilha, né, pra conseguir aqui a quantia de pouco mais de 1.730 dólares para abrir 100 vezes a Easy Knife. Vamos ver no que vai dar. Se for uma caixa boa, eu vou sair daqui com pelo menos 20 facas, pelo menos. Então vamos lá, testando na prática, eu vou abrir primeiro umazinha, uma só, tipo um tapa, só pra testar. Aí eu já tava querendo demais que logo, né, na primeira viesse uma Bowie Lore. Óbvio que isso não iria acontecer, enfim, vou vender. As 5 primeiras eu abrindo uma de cada vez, talvez até mais, talvez as 10 primeiras. Depois eu vou começar a abrir de 5 em 5 ou até de 10 em 10. Mas ó, não começamos bem, viu? Dá pra melhor. Tô brincando, só duas, vai, terceira caixa. A real é que nas 10 primeiras eu já preciso ganhar uma faca. Se nas 10 primeiras eu não ganhar uma faca, é zoado, assim, já não é algo bom. Mas vamos lá, tamo na quarta, mano, só tem faca na timeline, papai. Aqui foi legal, aqui foi gostoso. É muito gostoso. Aqui, sem emoção, não tinha nem a chance de não vir faca, tá ligado? Não apareceu uma Glock ou uma UMP na roleta. Perfeito, rapaziada. 115 dólares. E o bom, essa é a quarta caixa, quinta, não sei, enfim. Mesmo sendo a quinta, pagou a 5. Então, tá legal, tá legal. A gente tem mais 5 pra abrir, né? Eu preferi a Huntsman, mas a Falcon tá muito safe. Só lembrando, tá, rapaziada, essas facas aqui eu não vou falar todas, porque vai que eu ganho 50 facas, aí eu vou me complicar, mas enfim. Todas essas facas, ou quase todas, eu irei mandar pra vocês. Então, ó, usa o cupom Matilha, preenche o formulário, ultra de link, comprovante que você depositou com o cupom Matilha agora em janeiro. E quem sabe, do nada, uma dessas facas brota lá nas fichinhas. Cachorro 1337 enviou uma proposta de troca. Vamos lá, mais uma caixinha. Eu já perdi a conta. Eu acho que é a de número 7. Deve ser. Vamos vender, vai. Não foi legal, mas assim, de qualquer maneira, vamos supor que a próxima que eu irei abrir, casa que eu irei abrir agora, vamos supor que essa seja a caixa número 10. Já tá bom. Cada 10 caixas, duas facas, assim, é uma meta interessante. Se a média se manter, estamos bem. Beleza, safe, ó, safe. Eu gastei até então pouco mais de 100 dólares. Eu tenho 1.600 ali, eu gastei 130, mais ou menos. E eu tenho 216. Então, vamos tentar manter essa média aí. Easy Knife. Vamos abrir 5 de uma vez? Partiu. Boeira, hermanos. Uma, duas, duas. Putz, preferia Falcon, né? Mas tá legal, ó. 166 dólares. Vender as três umps. Ganhei 164. Com as duas facas. Para abrir 5, eu tive que gastar 86. Logo, foi ótimo. Foi mais do que ótimo, pra ser sincero. Beleza, a Classic chegou ali pra salvar. Será que só a Classic paga? Só a Classic paga. Inacreditável, mano. Tô começando a gostar da caixa. Tô começando a ter uma impressão boa. Porque, ó, abri 5, ganhei uma faca, 4 umps. Mesmo assim, pagou e pagou bem, tá ligado? Pagou muito bem. Ai, a Gucci Doppler, papai. Quanto custa? 116? Nossa, Gucci. Cara, eu pensei que a Gucci era mais... Gucci, não é Gucci, né? Gucci. Eu pensei que a Gucci era mais cara que a Classic. Não é. Mas ainda assim paga. É inacreditável, mano. Nossa senhora. Nossa senhora. Ó, 1.300. Vamos abrir mais 5. Daquele jeito, daquele modo. Daquele jeito. Mano. Isso é inacreditável. 5 caixas, 4 umps, ou 2 umps e 2 glocks normais, assim, 4 itens de menos de um dólar, uma faca, que não é uma faca tão da hora, é uma Falcon Black Laminate, né, ok? Mas paga. Paga a brincadeira das 5. Difícil encontrar uma caixa assim, eu tô começando a gostar, tá ligado? Ai, papai, esqueça, Bowie! Ah, aqui acabou já, aqui... Não, brincadeira, tem muito jogo pela frente, mas esqueça! Tá dando bom, ó, gastamos menos de 700 dólares e já temos aqui 1.051, totalizando 9 facas. Isso daqui tá ficando gostoso, ó, vamos abrir uma, o minha...
Eu queria muito a Huntsman, mano. Muito, muito, muito mesmo. Tá de boa. Primarize, ok. Safe. Vender. Mais uma. Beleza, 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 beleza. Agora doeu. Agora doeu. Tá doendo, é? Vamos abrir 10. Vamos abrir 10 até agora. Vamos abrir 10. Ó, vou mandar o papo aqui. Abrindo 10, eu preciso de pelo menos duas facas. Duas facas, safe. Certeza que paga a brincadeira. Uma classiczinha, uma boi. Nossa, ou uma classic e uma boi. Quando eu viajo de norte a sul, invejosos caíram. Veio uma faca só, 115. Ó, total 123. Cara, engraçado, mano. Por isso que eu tô falando que essa caixa tá bugada. Eu abri 10 caixas, eu dropei uma faca. Repito, não é uma faca uau, é uma faca... Assim, pro padrão, né, de facas legais do CSGO, é uma faca mal menos e mesmo assim pagou. Óbvio, se eu vendo aqui cada ump, aí já não paga mais. Fica 115, pra abrir 10 é 173. Não, não pagou. Calma aí, brisei agora. Não. Seu burro! Burro! Vamos abrir mais 10, aí esqueça. Pode deixar, editor, o que eu falei, mas... Ignora o que eu falei, rapaziada. Brisei. É, eu brisei e agora eu me dei mal, eu acho. 150, é. Não, não foi muito bom. Mas a gente tá com uma margem boa, tipo, a gente tá com uma gordurinha aí a mais pra gastar. Eu tô falando do site, não tô falando de mim. Também não precisa comentar aí que eu sei. Mas, ó, tá legal. Vamos abrir mais 10. Nossa grana tá esgotando já. Tá acabando. Mas eu acho que no final, mano, vai dar bom, cara. Putz, mas agora se pá, eu me dei muito mal. É, ó, vou mandar o papo aqui. Depois que eu comecei a abrir de 10 em 10, as coisas começaram a andar de maneira diferente e não tão interessante. Quando eu estava dando 5 passos por vez, tava melhor, tava mais legal. Vamos voltar a dar 5 passos por vez? Eu jurei que viria Huntsman. Eu jurei que viria. Eu jurei que viria. Eu só a Navadia, que não paga 5. Mas fiquem tranquilos. Fiquem tranquilos, fiquem de boa. Tem game ainda. Essa foi definitivamente a pior rodada do vídeo. Isso daqui foi, assim, escroto. Deixa eu fazer um cálculo. Eu comecei com 1.700 e pouco. Eu tô com 1.400 e pouco. Logo eu gastei 1.300 e pouco. E eu tenho... Ah, não. Tá bom. Se eu converter aqueles 460 em 400, a gente tá bem. É só torcer pra não dar tudo muito errado a partir de agora. Vamos abrir uma. Pra dar uma desacelerada. Passa. Aí a situação tá ficando complicada. Aí não tá legal, mas... Tá zedando, hein? Vamos abrir 5. Na real, antes, vou dar o papo aqui. Eu fui abrindo as caixas, eu acumulei ali alguns pontos de bônus. É uma espécie de XP aqui do site. Você vai abrindo caixas, fazendo contratos, upgrades, enfim, vai ganhando esse XP. Como se fosse um jogo. É um jogo, afinal. E aí, com esse XP, você consegue abrir essas caixas aqui, que são caixas grátis, né? Dá pra abrir 3 do Monese. E a caixa do Monese tem muito item bom. Muito item bom mesmo. Vamos abrir 3, tá ligado? O que vier lucro. Não dá pra reclamar nesse caso, é bônus do site, enfim. Não faço a mínima ideia de quanto vale, é. Vamos vender aqui, que ó, já é mais uma caixa cheese knife para nós. É agora, rapaziada, 5, 2 facas pra resolver o nosso problema, pra garantir o nosso lucro. Veio uma só, cara. Uma só e... Mano, ou depois que eu inventei de começar a abrir 10 caixas, tudo começou a desandar. Eu vou dar um F5 aqui. Beleza. Pra desbugar o site. Vai, mais 5. Cara... Deveria ter parado há muito tempo, mano. Não faço a mínima ideia de quanto tenha de saldo. Mas assim, seria bom ter uns 1.500. Vamos abrir 4. As 4 últimas.
Dá pra abrir mais uma depois, na verdade. Aqui ficou zoado o bagulho. A última. A última. A última. Esqueça! Esqueça, rapaziada! Esqueça! Chama! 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 Total! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 facas. $1,843. Deixa eu converter isso aqui. Ótimo! Ótimo, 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 ótimo. Isso é inacreditável. Eu vou definir aqui o que talvez eu pegue pra mim, o que talvez eu mande aí pra vocês. Tô pensando. Eu queria pelo menos uma Bowie Lore, não sei. Ela não tá disponível. Ah, vou pegar uma Classic. Melhor ainda. Aqui vem com azul. Mano, isso foi inacreditável. Caralho, assim, feedback. A caixa é ótima, a caixa é sensacional. Óbvio, eu fiz um teste abrindo várias. Pra quem vai abrir uma, aí já começa a ser relativo. O que é importante falar, que quase me complicou. Mano, tem que saber a hora de parar, tá ligado? Tem que saber a hora de parar, de mudar de caixa. Porque é óbvio que não ficaria dando bom sempre, né? Talvez se eu mudasse de caixa ali naquele momento que, né, não começou a dar tão bom assim, talvez o meu lucro fosse maior, mas enfim. Tem que saber a hora de parar. E tem que entender também que, mano, não dá pra sair depositando que nem louco. Vamos retirar esses itens aqui, mandar pro nosso inventário e vê-los dentro do game. Ó, uma navadia também não dá pra retirar. Trocar por uma outra navadia. Galera, eu não consegui retirar a faca, então eu troquei aqui por uma flip, né? O site disponibiliza isso. Vamos retirar a flip. Aqui, a flip, daquele jeito, blue screen. Será que é troll do cara? Será que é blue mesmo? Mano, não é blue, mas é, cara, é bem bonita. Não tem nada de cinza praticamente. É dourado e azul. Mano, curti essa faca, hein? Eu vou equipar. Rapaziada, eu tô retirando aqui as faquinhas aos poucos. Ó, acabou de chegar uma Gut, que eu tirei a Gut e a Flip. Vou mostrar pra vocês dentro do game. Aqui, rapaziada. Mano, essa Flip tá sensacional. Óbvio, ficará comigo aí por um tempo, mas depois vai pra um de vocês. E eu gosto de Flip, mano. Vocês sabem, eu gosto muito, muito de Flip. É uma das minhas facas prediletas, depois de Karambit M9 e Butterfly. E essa daqui tá legal, mano, porque não tem nada de cinza. Ela tá dourada, azul. E, obviamente, né, contornando ali os espaços onde tem azul, tem contorno roxo. Tá sensacional, tá muito bacana. E a Gutizada. Gut braba, muito, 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 muito forte também. É, eu não sou muito fã de Gut, vocês sabem, né? Mas tem gente que gosta. Uma curiosidade aí pra quem não sabe: a animação de saque da Gut e de inspeção também é a mesma da Huntsman, tá ligado? Então, enfim, sei lá, ninguém perguntou, mas tô falando. Eu não vou criar formulário para essas facas ainda, rapaziada. Então vamos fazer o seguinte: se você usar o cupom Matilha a partir de hoje, manda pra mim no Instagram com o seu trade link, que eu vou escolher pessoas aleatórias e essas pessoas eu enviarei facas, fechou? Então usa o cupom Matilha, manda pra mim no Instagram, @cachorro. 1337, é só clicar aqui, ó, no seu saldo, depois em histórico de pagamento, e é dessa página que eu preciso de uma print sua. Então é isso, rapaziada, espero que vocês tenham gostado, só lembrando, aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, dois vídeos novos, então se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias, às 14 e 19 horas, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, mano, eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337, falou!